Fala galera, que tá falando Neto aí, Pano, começando mais um vídeo aqui pra vocês hoje, galera. Eu tô aqui na roça, vou pegar os bodes pra me levar uma lenha ali na rua. Então galera, antes de explicar, pedir pra você se inscrever no canal, dar o like, ativar o sininho para receber as notificações, né? E também dar o like, né, aí no canal. Então galera, tô pegando os bodes ali. Vou pegar os bodes agora para levar a lenha na rua. E vou filmar aí pra vocês ver eu carregando ele de lenha. Vai ser a primeira vez eu carregando, para ver se eles vão poder, né? Não é muita, é um pouquinho só. Limpando o carrinho aqui que as galinhas estavam dormindo em cima. Tirei de lá do curral, os bodes estavam dormindo, o carro que os bodes estavam dormindo em cima. Agora as galinhas deram fé que eu limpei ali a casinha. Eu tô guardando ele. Estão dormindo lá agora. Não tem jeito não. Se livra de um, vem outro. Tá aqui o carrinho. Tava limpando aqui com a foice. Já tá cortada a lenha lá, que eu cortei Mariel. Vou pegar o carrinho, vou arrastar pra ali. Mais enxuto. E vou pegar as cangas lá dentro e os cabrestos. E as cordas pra me amarrar a lenha lá embaixo. Vou tentar filmar aí um pouco pra vocês. Espero que vocês gostem do vídeo aí. Valeu galera. Fique com nós até o próximo, até no instante. Vou dar uma pausinha aqui, vou pegar as coisas ali, os cabrestos, as cordas. Não vou passar pelo portãozinho lá na frente não. Vou passar por esse portãozinho aqui. Tem um portãozinho aqui do lado, que é melhor. Viu galera? Fique com nós aí, até no instante aí. Valeu? Aí galera, continuando aqui o vídeo, né? Botando meu suporte maluco. Não sei se vai filmar direito, mas vou botar pra filmar aí pra vocês verem. Tô saindo daqui agora com eles. Botando a cabeça aqui certo, né? Tomara que dê pra filmar aí direito pra vocês verem. E tomara que não chova, né? Não chova. Vai. Filmar um pouco galera aqui. Depois eu só vou filmar agora quando nós estivermos indo pra roça, pra rua. E tá lá, mas galera. Esse é o osso. Mina osso. Mina. Travinho. Boleto. Ai. Vai passar por cima da pedra. Vai. Vai. Ai. Ai.
claro. Vamos ver aqui esse matinho. Agora vai. Ai. O celular vai ficar meio torto, mas tá filmando aí. Ai. Ih. Ai. Quando vim, galera, não pega esse mato tanto não, porque aqui a lenha ficou ali, ainda tô botando a vara. Pega esse limpa aqui todinho, aí. Começa por lá. Eu tô passando por aqui que tá vazio, tomei o carro, né? Já pega a volta certa assim por lá. Nós tem bode de carro, menino. Ai, nós tem bode de carro que rasga aí. Ai, ai. Olha lá a multa de lenha lá. Já. Ai. Deixa eu dividir. Aí, aí, ai, vai, vai, tá rainha aqui na frente dele, cara. Ai, então galera, não sei se tá filmando certo, eu trazendo esse pra cá. Ai, tá gravando 5 minutos e pouco, né? Então aí a lenha foi essa aqui. Um pouquinho só, que é só 4, né? Só tô com 4 bode, aí pode ficar pesado muito, mas tem um pouquinho ali ainda. Aí eu pego esse limpo todinho aqui, né? Direto por lá. Já sai em busca dos pés de goiaba lá. Já sai no limpo mais. Valeu, galera. Quando eu estiver lá na estrada, lá, indo pra rua, eu filmo mais um pouquinho pra vocês aí. Espero que tenha ficado bom o vídeo aí. Até nós, viu? Hoje lá sem fogueira. Chama uma carradinha. Meia carrada, né? Meia carradinha só neles. Só nos 4 só. Né? Só os 4 só. Vou botar meia carradinha só. Será que vai? Olha o bicho aí comendo. Amansaram não, uma bala. Que eu tô por cá, viu? Hã? Tá tancado. Até eu. Mas eu tive arranhado. Fazendo pagar quase R$100. Matar a vida. Vou ter que matar a vida. O Ito vem da moto dele agora. É? O Ito vem da moto dele agora. Eu vou fazer logo aí. Chama, chama, chama. Pressa.
Ih. Menino. Chegando, cara. Tô chegando. Ah, iluminou. Ilumina. Ei, tá vindo. Olê. Ei. E. Ah. Chama. Tá descarregado. Agora só voltar pra roça, limpar o carro, guardar minha raçãozinha. Tchau. Tá, galera aí. Fala, galera, terminando o vídeo aqui. Graças a Deus chegamos em paz aqui. Deu um trabalhinho, mas faz parte. Estão amassando ainda aqui o carro, ainda onde estão. Vou soltar eles aqui, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Deixa o like, ativa o sininho para receber as notificações. Deixa aí nos comentários o que vocês estão achando dos vídeos, né? E obrigado aí aos inscritos novos que estão chegando no canal. Valeu! Tchau! Fique com Deus todos. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, obrigado. E chama!